Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Vamos ver aqui os números da Armac, locação, logística e serviços. Referentes a 31 do 12 de 2023, 4T23. Vamos ver aí a performance da empresa, começando aqui pela base anual, comparando o 4T23 contra o 4T22. Depois o 4T23 contra o 3T23 na base trimestral. Depois aqui os 12 meses, janeiro a dezembro de 2023 contra 2022, alguns indicadores, a DRE resumida e outros detalhes. Vamos começar aqui então. Do 4T22 para o 4T23, a receita subiu 42,6% de R$ 279.877 para R$ 398.999, um ganho de R$ 119.121. Lucro bruto cresceu 21,3%. Lucro operacional subiu 32,3%. EBITDA subiu 28,7%. EBITDA ajustado mais 32%. E o lucro do período reduziu 10,2% de R$ 50.955 para R$ 45.752, uma queda de R$ 5.202. Margem bruta recuou 7,49 pontos percentuais de 50,17% para 42,68%. Margem operacional caiu 2,4 pontos percentuais. Margem EBITDA recuou 4,72 pp. Margem EBITDA ajustado recuou 3,33 pp. E a margem líquida caiu 6,74 pontos percentuais de 18,21% para 11,47%. Então aqui estamos vendo alguns números bons aqui, receita, lucro bruto, operacional, etc. Porém, a redução aqui no lucro do período, redução da margem líquida aqui, caiu bastante, hein? E a margem bruta também. Então, a redução aqui na margem bruta, a redução na margem líquida e outras margens também são pontos aqui de observação, hein? Margens aqui reduziram muito. Do 3T23 para o 4T23, a receita subiu 11%. O lucro bruto subiu 0,9%. Lucro operacional caiu 3%, EBITDA subiu 0,3%, EBITDA ajustado menos 1,4% e o lucro do período caiu 4,4%. Passou de 47.874 para 45.752, uma queda de 2.121. A margem bruta caiu 4,28 pontos percentuais de 46,96% para 42,68%. Então aqui observamos, ó, do 4T22 para o 4T23, a margem passou de 50,17% para 42%, ok? Então aqui, do 4T22 de 50% para 47%, aqui arredondando o 3T23, e aqui para 42,68%, ok? Então aí, atenção em relação aos custos. Margem operacional caiu 4,43 pp, margem EBITDA reduziu 4,68 pp, margem EBITDA ajustado menos 5,22 pp e a margem líquida menos 1,85 pontos percentuais. Então aí, apesar do ganho de receita, muita atenção quando as margens começam a cair, hein? Questão aí dos custos, despesas, muita atenção aqui. Esses aí são os pontos negativos. Vamos ver aqui então os 12 meses. De 2022 para 2023, a receita subiu 43% de 951.753 para 1.360.000, um ganho de 409.213. Lucro bruto subiu 40%. Lucro operacional subiu 42,1%, EBITDA cresceu 40%, EBITDA ajustado mais 39,4% e o lucro do período subiu 9,9% de 148.592 para 163.283, um ganho de 14.691. Então, observando aqui somente os números aqui, estão ok, estão bonitinhos, hein? Porém, vamos ver as margens aqui, ó. A margem bruta recuou 0,97 ponto percentual de 47,03% para 46,06%. Por isso que é importante observar as margens. Margem operacional reduziu 0,22 ponto percentual. Margem EBITDA caiu 0,99 pp.
margem EBITDA ajustado menos 1,3 PP e a margem líquida menos 3,61 pontos percentuais de 15,61% para 12%. Por isso que eu acho interessante, eu gosto de observar aqui os números, mesmo repetindo aí de certa forma aqui na DRE resumida, eu acho interessante observar aqui as margens e ver o quadro aqui, né, com os números sem as despesas, e aí fica mais fácil observar, né, se tem muitas variações negativas. Então aqui, somente estes números estão bonitinhos, ok? Porém, quando observamos as margens aí, temos alguns pontos de atenção, hein? E aqui também tivemos muitos pontos de atenção aqui, com redução nas margens do 4T22 para o 4T23 e aqui também na base trimestral, ok? Vamos ver alguns indicadores aqui, porque eu acho que a ação ela tem um PL muito elevado, hein? Vamos lá. Lucro por ação, últimos 12 meses, R$ 0,47. Valor da ação utilizado para os cálculos, R$ 11,95. PL últimos 12 meses, 25,32. Um PL mais interessante aí para os padrões atuais da economia estaria abaixo de 10, ok? E ela tem um PL bastante elevado. E quando o PL está mais elevado, é muita expectativa do mercado, né, em relação a resultados, aos lucros. Então, o PL eu costumo chamar de indicador de bolha aí, né? Ou de ganância, né? Às vezes o PL vai ficando tão elevado porque o mercado vai antecipando aí tanto os lucros, né? Só que quando há uma decepção aí por parte do mercado em relação aos números, se o mercado se decepciona com os números, também acaba tendo mais espaço para corrigir, né? Então a gente vê aí umas quedas mais bruscas quando o PL está muito elevado. E mesmo quando os números continuam bons, né, sem aí altas muito expressivas, um PL muito elevado pode limitar também aí ou reduzir o crescimento do valor da ação, né? Então, muita atenção sempre em relação ao PL. PSR 3,04, eu acho um PSR um pouco elevado aqui. PVP 3,36, eu acho um PVP acima de 2 um pouquinho alto também. Valor patrimonial por ação, R$ 3,55. Estamos pagando 236% a mais. Estamos pagando R$ 11,95 por uma ação que vale R$ 3,55 de acordo com o valor patrimonial por ação. Então, PVP aqui, múltiplo 3,36, eu acho um pouco elevado. PSR eu acho um pouco elevado também. E o PL aí, muito acima de 10, hein? Retorno sobre o patrimônio líquido, 13,3%, um retorno ok, acima de 15%, ou aí nos 15% estaria mais interessante. Patrimônio líquido 3T23 para o 4T23 passou de 1.213.000 para 1.229.000. Capital social realizado não teve alteração do 3T23 para o 4T23, número de ações permanece o mesmo, valor de mercado 4.134.000, dividendos 1,8% últimos 12 meses. E o resultado financeiro líquido foi negativo no trimestre, menos 65.660. A alavancagem está média aqui, 2,1, de leve para um pouquinho elevado aí, acima de 2 acho que está um pouquinho elevado já, mas está médio aqui ainda. Sendo dívida líquida de 1.320.000 com EBITDA últimos 12 meses de 640.700.000. Pelo EBITDA ajustado um pouquinho mais elevado aqui, 2,2, sendo dívida líquida de 1.320.000 com EBITDA ajustado últimos 12 meses de 605.900. E pelo patrimônio líquido está em 107,4%, sendo dívida líquida 1.320.000 com patrimônio líquido de 1.229.000. Vamos ver aqui então a DRE resumida 2022 para 2023. A receita subiu 43% de 951.753 para 1.360.000, um ganho de 409.213. Os custos subiram 45,6% de menos 504.133 para menos 734.137, um aumento aí nos custos de menos 230.000. O lucro bruto subiu 40% de 447.620 para 626.830, um ganho de 179.210. E as despesas aumentaram 34,9% de menos 127.307 para menos 171.743, um aumento de menos 44.436. Com isso, o lucro operacional subiu 42,1% de 320.313 para 455.000. um aumento de 134.774. E o resultado financeiro líquido, despesas financeiras aqui, aumentaram bastante, hein? De menos 152.322 para menos 256.252, olhando a alavancagem. Um aumento de 68,2% ou menos 103.930.
Com isso tudo aí, o resultado antes dos tributos subiu 18,4% de 167.991 para 198.835, um ganho de 30.844. Adicionando imposto de renda e contribuição social, variação negativa de menos 16.153, fechou aqui 2022 com lucro de 148.592 para 163.283. Um ganho de 9,9% ou 14.691. Vamos ver aqui então a variação do valor das ações. Elas começaram em 2024 valendo R$16,08, com base na cotação 11,95, uma queda de R$4,13 ou menos 25,7%. Um ano antes, elas valiam R$11,60, com base na cotação 11,95, um ganho de 35 centavos ou 3% a mais. Elas começaram em 2023 valendo R$10,44, fecharam o ano valendo R$17,05, um ganho de R$6,61 ou 63,3% a mais. Então vemos que ela acumula alta de 3%, ok? Observando aqui, a receita subiu 43%, o lucro bruto subiu 40%, lucro operacional subiu 42,1%, resultado antes dos tributos cresceu 18,4% e o lucro subiu 9,9%, ok? Novamente aqui, ela acumula alta de 3% de um ano para cá. Então, observando aí estes ganhos todos aqui, bem mais expressivos do que o acúmulo aí no valor da ação, nós temos que levar em consideração que o PL, conforme eu mencionei, pode estar um pouco elevado, mesmo com as correções recentes aí. Vamos ver aqui o gráfico então, falando em correção, vamos lá para o comecinho 2023 aqui, ó, dia 2 de janeiro de 2023, R$10,44, foi subindo aqui até o mês 3, correção, e aqui o mercado antecipando que era da Selic, porém ela voltou a corrigir aqui, né? E aqui é o rally de final de ano, pegou máximas lá de R$18 reais e agora está aqui nos R$11, R$12 reais, né? Vamos ver os números aí então. Aqui a estreia na bolsa, lá nos R$24 reais, batendo os 24 máximas aqui, ó. R$27 reais ali, R$27,61. Então tem um caminho aí longo para recuperar de forma saudável, né? Com PL saudável. Vamos ver aqui alguns números do 4T22 para um T23. A receita subiu 4,1% de 279.877 para 291.491. E o lucro caiu 48,5% de 50.955 para 26.222. Margem de 18,2% para 9%. Do 1T23 para o 2T23, a receita subiu 6,7% para 310.937. E o lucro subiu 65,6% para 43.400 e 35, margem 14%. Do 2T23 para o 3T23, a receita subiu 15,6% para 359.539 e o lucro subiu 10,2% para 47.874, margem 13,3%. E aqui já observamos 3T23 para o 4T23, tivemos aí queda no lucro e redução de margem. Vamos ver os semestres aqui. Do 1S2023 para 2S2023, a receita subiu 25,9% para 758.538 e o lucro subiu de 69.657 para 93.626. Um ganho de 34,4%, margem de 11,6% para 12,3%. Aqui no semestre foi bem legal, hein? Do 2S2022 para 2S2023, a receita subiu de 530.474 para 758.538. E o lucro passou de 89.790 para 93.626. A margem aqui, ó, 16,9 para 12,3. Do 1S2022 para 1S2023, a receita subiu de 421.279 para 602.428 e o lucro de 58.802 para 69.657. Vamos ver aqui os 12 meses, janeiro a dezembro 2021, 22, 2023. De 2021 para 2022, a receita subiu 144% de 389.753 para 951.753 e o lucro de 58.000 para 148.592. A margem passou de 14,9% para 15,6%. E aqui já observamos 2022 para 2023, ganho de receita aí, o lucro aumentou, porém
olho aqui na margem, né? De 15,6% para 12%. Então não é que os números estão ruins, né? Os números estão bons, observando aqui os 12 meses, lucro, receita, tudo certinho. Porém, temos que ver aqui as variações negativas nas margens. O mercado sempre de olhar em todos os detalhes, e as margens aqui estão espremendo um pouquinho aqui. Aqui abaixo de 50%, margem bruta estava acima de 50% aqui no 4T22, está reduzindo aqui, né? E esse PL aí, os indicadores, que eu acho que PL está um pouquinho elevado aqui, hein? Indicadores também, é levar tudo em consideração, ok? Bom, é isso que eu tenho para dizer em relação à Armac. Muito obrigado por sua atenção, desejo muita boa sorte para você, sucesso para todos e até a próxima!